Nesse vídeo eu vou te ensinar a virar um mandrake muito lindo aqui no Brookhaven. E cara, basicamente eu quero te passar duas skins utilizando apenas os IDs mais secretos do Brookhaven. E você vai virar a melhor skin do servidor, vai chamar a atenção de todo mundo, cara. Basicamente vai ser a melhor skin que você já viu aqui dentro do Brookhaven. E cara, eu tenho certeza absoluta que você vai chamar a atenção de todas as meninas. E o primeiro passo pra gente começar a fazer essa skin, galera, é pegar uma mansão, beleza? Eu vou pegar a mansão da praia porque eu acho ela uma das mais chamativas aqui do servidor. Ela e também o hotel. A primeira skin eu vou fazer aqui na nossa casinha na praia mesmo. Pera aí, vou ativar aqui. Vamos pegar a nossa casinha na praia, deixa eu ver. Bom, eu gosto bastante dessa mansão, tá bom? Mas você pode pegar a casa que você quiser, aí é do seu gosto. Vamos esperar ela carregar. Enquanto isso, galera, eu quero dar uma olhada nas câmeras da cidade, porque eu acho que tem alguém com o pack do hotel aqui no Brookhaven. É, aparentemente não tem. E meu Deus do céu, já tem uma menina aqui na frente da nossa casa. Eu não sei se ela vai entrar na nossa casa, né? Mas eu já vou entrar aqui, vou abrir aqui, porque basicamente eu tô entrando no servidor dos inscritos. E se você quer jogar com GD, já comenta seu nick aí nos comentários, que eu vou te adicionar, né? Ó, vou abrir a churrasqueira, vou deixar ela ligada, porque a gente tá fazendo um churrasquinho com os inscritos. Ó, aparentemente a menina sumiu daqui. Bom, já que ela sumiu, eu já vou subir pro segundo andar, porque a gente precisa também abrir a porta aqui de cima, ó. Vamos abrir a porta aqui de cima, pera aí, GDzinho. Vou abrir meu cofre também, porque eu não quero ser assaltado. E, cara, eu vi aqui da laje, tem um povo ali na frente. Depois a gente vai ver o que eles estão fazendo, porque, cara, eu tô amando virar um espião aqui no Brookhaven. Vamos parar de enrolação, né, GD? Eu tenho que mostrar os melhores IDs secretos dos mandrakes aqui no Brookhaven pra você virar um mandrake dentro do Brookhaven e ser a melhor skin do servidor. Bom, vou entrar aqui na parte dos IDs, vou remover, né, todos os acessórios que eu tô utilizando nessa skin. E dessa vez a gente vai virar um mandrake muito lindo, então bora lá. O primeiro ID que a gente vai utilizar é o 12737734754. Vou dar enter e a gente acabou de equipar essa camiseta da Inglaterra, galera, da seleção da Inglaterra. E saca só que camiseta bonita, cara. Ela é basicamente uma camiseta vermelha e preta, tem o símbolo da Inglaterra branco com azul. E cara, e camiseta chamativa, linda demais. E cara, calma aí que é só o início da skin. O segundo ID é o 45916228 03. Vou dar enter e a gente acabou de equipar esse shorts aqui. E cara, é um shorts da Adidas, ela tem uma tatuagem na perna esquerda. Saca só que coisinha mais fofa, cara. Essa skin aqui, eu acho que vai ser uma das skins mais lindas que eu já fiz dentro do Brookhaven. E eu tenho certeza absoluta que você não vai se arrepender de copiar o GDzinho, hein? Vamos pro terceiro ID, né? Porque eu tenho certeza absoluta que vocês estão bem curiosos para ver como vai ser o resultado dessa skin. O terceiro ID é o 12653015532. Vou dar enter e a gente acabou de equipar esse cabelo aqui. E esse cabelo aqui eu acho que é um dos mais bonitos do Brookhaven, porque basicamente ele tem duas cores, galera. Olha isso aqui, esse cabelo aqui é diferenciado demais, ó. Ele tem uma cor loira e também a cor preta em um cabelo só. Cara, olha isso. Como tá ficando sensacional essa skin e ainda faltam 3 IDs, beleza? Então eu acho que essa aqui vai ser uma das melhores skins que eu já trouxe aqui no canal, beleza? Então não perde. Bora pro próximo ID que eu tenho certeza que vocês estão amando essa skin, né? Esse é o 5410423798. Vou dar enter e a gente acabou de equipar esse acessório aqui. E é tipo uma touquinha, galera. Olha isso aqui. Como ficou sensacional, galera. Meu Deus do céu. Olha isso aqui, ó. Basicamente, a gente tá virando um mandrake muito chamativo aqui no servidor. E eu acho que eu entrei num servidor gringo. Então, não vai ter nenhuma interesseira aqui. Mas eu vou trocar de servidor pra vocês verem como a gente vai chamar a atenção de todo mundo no Brookhaven. Vamos parar de enrolação. Faltam mais 2 IDs. E o próximo é o 49633469043. Vou dar enter e a gente acabou de equipar esse piercing aqui no nariz.
Olha só como é que essa skin tá ficando sensacional, galera. Cada detalhe maravilhoso nessa skin Mandrake aqui. E cara, já comenta aí o que você tá achando. Já deixa sua nota, ó. De 0 a 10, você dá que nota pra skin número 1 de Mandrake aqui no Brookhaven. Cara, pra ser sincero, de 0 a 10, eu dou 1 milhão. Porque eu acho que essa skin aqui é uma das melhores que eu já fiz dentro do Brookhaven e aqui no canal, cara. Comenta aí o que você tá achando. Bom, a gente chegou finalmente no último ID da primeira skin. E esse ID aqui também vai ser sensacional, galera. É o 69-35-52-20-62. Vou dar Enter e a gente acabou de equipar. Esse é basicamente uma M4 que fica na cintura do nosso personagem. Olha isso aqui, galera. Que coisa sensacional. Essa skin aqui eu acho que é uma das melhores que eu já fiz aqui no canal. E eu preciso saber qual é a nota que você dá para essa skin, cara. Se você tá assistindo até aqui, você vai comentar a nota que você dá para ela agora. De 0 a 10 eu dou 1 milhão. E cara, eu quero saber qual é a sua nota, beleza? Então comenta aí embaixo. Galera, acabei de entrar em outro servidor, né, para ver se a gente vai chamar atenção. E dessa vez é um servidor brasileiro, né, ó. Esperei carregar minha skin, pronto, ela carregou e basicamente tem duas mandrakes ali, ó. E aparentemente é uma tal de Kami e uma tal de Manu e tá escrito aqui, ó, sem dono. É, a menina falou aqui, calma aí, é, ok. Bom, aparentemente elas não estão falando nada demais. Eu preciso saber se uma das duas é interesseiras ou se uma delas gostou da minha skin, né, ó. Eu vou chegar aqui mais perto, mas eu não vou falar nada. Eu vou ver se alguém puxa assunto. Aparentemente elas estão... Eu acho que elas estão offline. Deixa eu ver nas câmeras da cidade pra ver se a gente encontra alguma casa que esteja tendo alguma festa, ó. Tem uma casa aqui de uma tal de Suzy. Tem a casa do Cauã, Lolo, é, de um tal de It's Loirinho, é, o chefe da Turquia. Olha essa casa aqui, cara. Basicamente, eles são da tropa da Turquia. É, aparentemente não tem nenhum movimento diferenciado aqui no Brookhaven. Mas, bom, eu preciso testar, né? Eu preciso descobrir se elas são interesseiras. Pera aí, ó. Vou pegar a moto do pack de motos. Vou subir nela aqui. Deixa eu ver. Eu vou mudar a cor dela pra toda preta. Vou também colocar, basicamente... ela no... eu vou colocar fogo nela e também vou colocar ela na velocidade máxima, porque eu preciso saber se uma dessas meninas é interesseira, cara. Não tenho certeza, pera aí. Vou tentar pegar essa menina na moto, cara. Ó, vou dar ré, vou pegar ela na moto. Será que ela vai pular? É, aparentemente ela pulou, né? Ela pulou da moto. Será que ela não gostou de mim? Vou pegar essa outra menina aqui. Vamos ver se ela vem comigo dessa vez. Eu acho que ela vai estar offline, cara. Ué, eu não tô conseguindo pegar essa menina. Ela simplesmente sumiu. Então eu vou tentar pegar essa Kami aqui de novo na moto. E dessa vez ela não pulou, cara. Vou levar ela basicamente pra dar uma volta. E, cara... vocês viram, né? Ela falou que isso, mas eu acho que, pra ser sincero, ela gostou de dar uma volta com o GD, né, ó. Ela subiu na moto de novo, vamos dar um rolezinho, e como vocês podem ver, galera, essa skin aqui ficou muito linda e tá chamando a atenção de todas as meninas aqui no servidor. Ela perguntou quem é você. Bom, eu sou GD Plays, e você? Bom, galera, já que nossa primeira skin foi aprovada, basicamente a gente precisa pegar... os melhores ID secretos para fazer a segunda skin Mandrake aqui no Brookhaven. E eu tenho certeza absoluta que vocês não vão se arrepender de ver essa skin aqui, ó. Aparentemente tem um cara e uma menina aqui na frente dessa casa. É a casa da tal de Fofinha Sofia. Bom, ela realmente parece ser bem fofinha mesmo. Olha isso aqui, cara. Ela parece ser bem fofinha. Ó, vou mostrar para vocês, ó. Olha só que skin fofinha dela. Bom, mas já que eu não conheço ela, eu vou pegar uma casa aqui na frente da casa dela. Porque basicamente já pegaram a casa na praia, né, ó. Vou pegar essa mansão aqui. Pera aí, o que que ela falou ali? Não tenho certeza, cara. Deixa eu ver. Pera aí, GDzinho. Ela falou, oxi. Ué, oxi o quê? Eu não fiz nada, eu só olhei ela. Vou deixar nossa motinha ali mesmo, porque ela já tá trancada. E a gente precisa fazer a segunda skin Mandrake aqui pra vocês, né, ó. Vamos fazer o mesmo esquema, né? Porque eu acho que eu caí no servidor de alguns inscritos. E eu espero que eles me visitem, né, galera? Ó, a menina tá andando ali pra frente. Tudo bem, tudo bem.
Vamos subir aqui, Gedezinho, porque agora eu preciso abrir o cofre para mim não ser assaltado e também abrir a janelinha aqui para os inscritos entrarem na minha casa, né? Pronto, terminei de abrir tudo. Agora a gente vai começar a fazer a segunda Skimandrake aqui no Brookhaven. Então bora lá. Primeiramente, vamos remover todos os acessórios. Esses acessórios aqui e também o cabelo ficaram sensacionais. Eu espero que vocês tenham gostado. Mas agora a gente precisa começar a segunda skin, né? Então bora começar, né? Ó, o primeiro ID é o 10099263515. Vou dar enter e a gente acabou de equipar essa camiseta da seleção da França, sensacional. Eu achei que ela seria do Mbappé, mas não é, né, galera? Mas não deixa de ser maravilhosa e é mais uma skin Mandrake, como vocês podem ver, tem tatuagem nos dois braços, ok? Já o segundo ID é o 8190617896. Vou dar enter e a gente acabou de equipar essa calça aqui, e basicamente essa calça aqui, eu tenho certeza que quem joga Free Fire vai conhecer, galera. É basicamente a calça angelical. Eu coloquei ela porque basicamente eu achei que ela combina com a camiseta da França. E cara, é basicamente a calça angelical do Free Fire, cara. Olha isso aqui, que maravilha. Tá ficando sensacional essa skin. Mas como eu não quero ficar enrolando muito vocês, a gente precisa continuar essa skin logo, beleza? Então eu vou passar os IDs bem rapidinhos. O terceiro ID é o 11922418880. Vou dar enter e a gente acabou de equipar esse coldre aqui. Ele ficou bem diferenciado, tem até um radinho aqui. Cara, é a primeira vez que eu trouxe esse acessório aqui no Brookhaven e eu espero que vocês gostem, né? Porque é um acessório bem diferenciado mesmo. Já o quarto ID dessa skin é 8022080793. Vou dar enter e a gente acabou de equipar esse cabelo preto aqui. Ele ficou bem fofinho com o nosso skin. E cara, tá ficando um Mandrake bem chamativo no Brookhaven, sério mesmo. Agora eu preciso te passar o último ID dessa skin Mandrake, galera. É o 48759252050. Vou dar enter e é basicamente uma Juliette, galera. Ele não tá mostrando tanto, mas se eu remover o cabelo, é essa Juliette muito chavosa que a gente acabou de equipar. Eu posso trocar de face também, colocar essa face de malvado, e a skin fica sensacional, galera. Dá uma olhada nessa skin aqui. Bom, comenta aí qual é a nota que você dá para skin número 1 e também qual é a nota que você dá para skin número 2. Para ser sincero, eu gostei mais da número 1 do que a número 2, né? Mas ficou sensacional as duas, galera. Inclusive, tem até algumas meninas chegando aqui na frente da minha casa, que provavelmente elas gostaram de mim, né? Então eu virei um Mandrake muito lindo. Será que eu consigo encontrar alguma interesseira, cara? Não sei, ó. Tem duas meninas nesse carro, eu não sei se elas são amigas, mas eu vou tentar subir na traseira. Eita, meu Deus do céu, não tem traseira nesse carro, cara. Pera aí, ó. Eu vou tentar colocar a limusine aqui pra ver se elas sobem dentro do carro, né, ó. Vou pegar a limusine aqui, vou colocar ela na cor preta. Ela já tá na velocidade máxima. Vou colocar fogo nela. E será que elas vão subir na limusine, cara? Não tenho certeza não, hein? Ó, tem uma tal de Kelly passando aqui na frente da minha casa. Eu vou passar por cima dela pra ela entrar no carro. E ó, ela tá saindo com o carro. Ela colocou o carro meio que congelado. Ué, que tem uma menina aqui na ponte, cara? Pera aí. Ó, ela falou, véi, hashtag, não sei o que que ela tá falando. É, mas aparentemente ela não gostou muito não, ela quer ficar sozinha, cara. Eu vou tentar passar por cima dela pra ela subir no carro. Ué, essa menina quer ficar sozinha, e é aquela menina que tava na frente da casa aquela hora, ó. É, aparentemente ela quer ficar sozinha, hein, galera. Então vamos deixar ela sozinha. Vamos procurar aquela menina do carro azul. Na verdade, são duas meninas, né, ó. Elas estão aqui. E aí, moça, tudo bem? Eita, meu Deus do céu, ela bateu no meu carro. É, aparentemente essas meninas não querem papo não, hein, galera. Pera aí, ó, elas estão aqui do meu lado, mas aparentemente nenhuma quer falar um oi comigo. Então vou deixar quieto, né, galera. Eu espero que vocês tenham gostado dessas duas skin Mandrakes. Deixem a opinião de vocês aí nos comentários de qual vocês mais gostaram. Eu realmente preferi a skin número 1, e eu espero também que vocês tenham curtido, beleza? Mas é isso, eu vou ficando por aqui, espero vocês aqui nos próximos vídeos, um beijo, um cheiro e um amasso do GD. Lembrando, deixa o likezão pra ajudar o GD, hein? Até o próximo vídeo, fui!